tem problema? Você tem problema, meninão? Tem problema? Você tem problema? Vamos lá mostrar pra sua mãe como é que nós fica em pé. Olha. Ó, sem morder. Bate rápido. Eu tô filmando. Ah, tá. Ela tá fazendo sacanagem com nós. Achei que ela tava batendo foto. Tava filmando aí, cavar o chão aí.